Deixa eu começar a conversar agora com o Hugo Ligori, que é um headhunter, né? Um caçador de talentos, digamos assim, uma tradução, né? mais ou menos, né? Um mentor de carreiras. E a gente sabe que as empresas, muitas, gostaram, né, Hugo, desse trabalho em casa. Acaba reduzindo o custo, a produtividade em muitos casos foi mantida, mas é preciso ter alguns cuidados, né? A pessoa tem que saber se vestir, tem que ser organizada, né? Tem que manter um nível de concentração. Então, o Hugo vai dar dicas importantes para você que está aí trabalhando em casa e talvez permaneça assim, porque algumas empresas já dão indicações de que vão manter esse esquema, Natália. Então, tem gente que está agora e vai continuar. Pois é, Lacombe, parece que o trabalho em casa, né, veio realmente para ficar, porque tem muito executivo aí vendo mais vantagens do que desvantagens no home office. Mas será que eles não estão levando em conta as gafes que acabam viralizando nas redes sociais? Será que eles viram tudo o que anda acontecendo por aí? Gente, tem cada mico, cada situação. Vamos ver. O home office virou um hábito que pode ser constrangedor. Cada reunião, um flagrante diferente. Que o diga a executiva, surpreendida pelo marido de cuecas. O rapaz ficou tão atordoado que ainda colidiu contra a parede. Veja de novo. E que tal uma amante passeando ao fundo só de sutiã? Foi o que aconteceu com um âncora da TV espanhola. A amante flagrada é repórter e se explicou dizendo que o apresentador se dizia solteiro. Já a mulher traída ficou ainda mais surpresa ao ver outros casos do apresentador Dom Juan na TV. O âncora pegador ficou ainda mais famoso que a Covid-19. E como a Covid, o melhor remédio adotado pela mulherada é o distanciamento social. Já a colunista da TV norte-americana quis prestar um serviço e ensinar a cortar o cabelo. O desserviço foi obra do marido, que estava pelado ao fundo. Pelo visto, os maridos têm que fazer um curso de etiqueta em rede social. Mas não são os únicos. A moça da primeira tela, da segunda linha, estava tão interessada na reunião que não se importou de levar o dispositivo junto com ela quando foi ao banheiro. E toda a reunião teve que assistir a moça fazendo o número um. Espanto! Foi o que aconteceu nessa reunião de home office. Ao terminar o encontro, o rapaz resolve dar uma relaxada e mostrar para o planeta inteiro a cuequinha conceitual que usa. A turma da reunião só restou aplaudir. O repórter do prestigiado programa matinal norte-americano também abusou no figurino. Na parte de cima, bela viola. Já na parte de baixo... nada, nada, nada. Assim, não há credibilidade que aguente. E será que dá para fugir do trabalho em home office? O esperto no canto superior direito do vídeo acha que dá. Ele simplesmente colocou um tablet com uma imagem dele participando da reunião. Muito criativo, mas pouco eficiente. O aparelho caiu no chão e revelou um moço na rede, desesperado por ter sido pego em flagrante.
As crianças dão um show à parte em se tratando de home office. Até a neta do ministro Marco Aurélio Melo, Laura, de 2 anos, pediu vênia e interrompeu uma reunião virtual do STF. Pelo visto, vai seguir os passos do avô. Mas, às vezes, a criança tem alma de estrela. E basta ver uma câmera ligada para querer mostrar as habilidades. As crianças da geração home office se espelham nos pioneiros. Os filhos do professor de ciências políticas, que durante uma entrevista em 2017, resolveram que estavam prontos para a entrevista. Para desespero da mãe zelosa. Mas durante o isolamento, ninguém está trabalhando mais do que os pets. Estão em quase todas as reuniões virtuais. E não há o que fazer. Os chefes que entendam que as crianças, juntamente com os pets, são os donos do pedaço. Lacombe, Natália, é com vocês.